permanece firme, não só com relação ao fardamento, mas com relação a tantos outros assuntos que têm chegado a essa casa e não tem sido com clareza, não tem sido com a transparência que a gestão prega. A gestão prega uma transparência que não existe. Então a oposição vai ser firme, coerente, fazer oposição com dignidade e mostrando aquilo que a população quer ver, que é os trabalhos e a não transparência do executivo nesta casa, porque essa casa não vai se curvar e a oposição muito menos vai se curvar às situações que o executivo quer colocar e impor nesta casa.